Logo no começo, nós dissemos que a história da filosofia não seguia uma linha nítida, muito menos uma linha predeterminada, que não era possível, vamos dizer, realizar a ambição hegeliana de reduzir todo o desenvolvimento da história da filosofia a uma espécie de raciocínio único, uma espécie de macro-silogismo dialético com começo, meio e fim, o qual culminaria no próprio Hegel, e que havia a interferência constante de fatores de ordem extrafilosófica. Tá certo? Um desses fatores, ele entra em cena logo após esse período clássico que nós abordamos nas últimas aulas, isso é logo após a formação dessas duas grandes sínteses que são o platonismo e o aristotelismo. Né? Até aí nós vemos que o curso da história da filosofia tinha de fato seguido uma linha coerente. Tá certo? Mas que isso só aconteceu porque era uma história contínua, quer dizer, havia a conexão entre as gerações e havia a passagem direta do legado de uma geração para a outra. Então, Platão é aluno de Sócrates e Aristóteles é aluno de Platão. Então nós temos aí exatamente três gerações. Então aí, neste caso, não é difícil você identificar uma evolução contínua, mesmo porque durante esse período não houve modificações substanciais do panorama histórico. Quer dizer que dentro de uma situação mais ou menos estável, então três gerações puderam prosseguir o trabalho de uma maneira regular, então passando do simples enunciado de uma ambição filosófica, né, de um projeto filosófico por Sócrates, a todo aquele mundo platônico já estruturado e a todo o sistema das ciências montado por Aristóteles, já não como um projeto, mas como uma obra em pleno curso de realização. Quer dizer, o número de investigações que Aristóteles inaugura e leva a bom termo é muito impressionante. Ele pessoalmente fez a descrição de 200 espécies animais, quer dizer, isso aí supera o que qualquer biólogo trabalhando em tempo integral consegue fazer hoje, tá certo? Então, Aristóteles acreditava certamente que esse conjunto organizado de investigações que ele tinha inaugurado iria prosseguir ao longo dos tempos de uma maneira mais ou menos uniforme, né, dentro da sua própria escola e nos círculos platônicos de modo geral, porque ele ainda sempre se considerou um membro do círculo platônico, e o tal do Liceu Aristotélico não é um outro começo independente, mas é um simples prosseguimento da escola platônica. Ali que ele envolveu algumas centenas de pessoas. E Aristóteles acreditava muito no trabalho organizado, trabalho de grupo, né, certo? Nos bons resultados da colaboração. Existe um livro de Aristóteles que se chama Questões, que são alguns milhares de perguntas. Né, e nós nos perguntamos por que o sujeito vai fazer um livro inteiro só com perguntas, sem nenhuma resposta, se aquilo não fosse um programa de trabalho. Ele está enunciando questões que ele acha dignas de ser investigadas, porque ele acreditava que seria impossível ele acreditar que ele mesmo fosse descobrir tudo aquilo em vida. Então, a própria existência desse texto nos mostra que ele tinha alguma ideia, né, da possibilidade do prosseguimento normal das atividades investigativas, como a de qualquer instituto de pesquisa moderno, que dura 100 anos, 200 anos, 300 anos, e dentro do qual, vamos dizer, os conhecimentos adquiridos numa geração são passados a outra e servem de base. Né? Logo após esse período, vem a intervenção de fatores que não têm absolutamente nada a ver com a filosofia, mas que modificam de tal modo o panorama, que tudo isso que nós estudamos com o nome de platonismo e aristotelismo, de repente se torna mais esquisito para os gregos do que o é para nós hoje. Quer dizer, hoje, passado então 2.400 anos, nós somos capazes de reconstituir esses dois
edifício com os elementos que dele sobraram e compreender perfeitamente a intenção com que foram construídos, os objetivos que estavam ali subentendidos e quais são as tarefas científicas que eles nos impõem. No entanto, apenas uma geração depois de Aristóteles, isso tinha se tornado completamente estranho à mente grega. Esse é um dos casos de esquecimento coletivo e de perda completa mesmo de conhecimentos adquiridos. Quer dizer, é uma verdadeira catástrofe cognitiva. Isto acontece a partir, vamos dizer, das invasões empreendidas por Alexandre o Grande, o qual, por ironia, tinha sido aluno de Aristóteles quando criança. Então, Alexandre tinha um sonho de uma espécie de uma, monarquia universal, monarquia única, né? O império universal. E ele, de fato, consegue tomar territórios imensos em volta. E o império estava praticamente assentado nas suas bases geográficas quando Alexandre morre. Então isso quer dizer que do projeto de construção do império só foi feita a parte negativa, a parte destrutiva. Quer dizer, você destruir tudo que tinha em volta para depois lançar novas bases. Quando chegou na hora de lançar novas bases, o homem morreu muito jovem. Então o império foi um projeto abortado. Já na fase de implantação do império, ele já tinha desmontado as várias estruturas políticas de todas as cidades que ele havia ocupado. Então, nisso aí desaparece a tal da polis, quer dizer, cidade-estado independente, que era a base da organização grega, tá certo? Cada uma delas com as suas leis, com o seu parlamento, assim, suma, tinha uma vida política bem organizada. E tudo isso já desapareceu com a própria... já na fase das invasões de Alexandre, né? Porém, quando Alexandre morre, o negócio piora ainda mais, porque havia uma série de reinos em volta que, então, cada um tomou para si uma parte dos territórios conquistados por Alexandre. Havia monarquias no Egito, na Síria, etc., e cada um, então, foi pegando um pedaço, né, como dividindo o cadáver da vítima. E, naturalmente, esses reis, em todos os territórios que tomaram, implantaram um tipo de monarquia absoluta, que já era o regime que tinham nos seus respectivos países. Então, isso quer dizer que, repentinamente, com, vamos dizer, a independência, desaparecem as constituições, e com as constituições desaparece, efetivamente, todo e qualquer tipo de atividade política, a não ser a atividade palaciana, quer dizer, do círculo dos camaradas próximos ao governante. Então, toda a vida da polis girava em torno da ideia da participação do cidadão na vida política. A vida política seria, vamos dizer, o escoadouro para onde desaguavam todos os conhecimentos adquiridos no curso da educação do cidadão, incluindo os discípulos de Platão e Aristóteles. Então, a política é uma espécie de campo de testes de todas as ideias que havia em circulação. E nós vemos ali pelos diálogos de Platão, você vê o grande número de discípulos dele que eram dedicados à vida pública. De aquilo praticamente era uma escola de estadistas, e se não fossem estadistas, bom, pelo menos alguma participação teriam, tá certo? Graças a essa intensa atividade política, né, havia se desenvolvido ao longo do século, já antes de Platão e Aristóteles, toda a arte da retórica, quer dizer, os gregos já estavam bastante afiados nas discussões, não nas discussões científicas, que começam apenas a partir, vamos dizer, só na escola platônica, que se vê realmente uma discussão científica organizada, antes não, mas pelo menos para as discussões políticas, tá certo? Com o advento da escola platônica, então, se dá um salto, vamos dizer, da discussão retórica, da discussão política, para o debate científico com a introdução da ciência dialética e depois com a introdução dos critérios propriamente lógicos, né?
Mas acontece que desaparecendo a atividade política, desaparece a condição social em cima da qual se erguia tudo isto. Então, desde logo a própria condição de cidadão desaparece. Quer dizer, o que é um cidadão no sentido grego da coisa? É o sujeito habilitado a participar da política, a participar não apenas, vamos dizer, como seria no caso, como eleitor, mas como voz ativa. Ele hoje é um eleitor, amanhã ele pode ser um governante. Então, naturalmente, a vida da polis era constituída de uma série de filtragens e seleções dos vários pretendentes. Nós dizemos que praticamente todos os cidadãos atenienses, por exemplo, eram políticos, de algum modo. Alguns com mais sucesso, outros com menos sucesso, mas virtualmente eram todos políticos, se consideravam todos governantes virtuais, pretendentes às funções de governo, de algum modo. Quando isso desaparece, também some a condição de cidadão, que é substituída pela condição de súdito. Tá certo? E o súdito, evidentemente, não participa de discussões e muito menos de decisões políticas. Ele nem sabe quais são as decisões. As ordens vêm de cima e ele não precisa nem sequer compreendê-las. Tá certo? Então, aí já tem uma massa de gente excluída, né, de um modo de vida ao qual já tinham se acostumado durante alguns séculos. Desaparecendo a política, desaparece também, evidentemente, a necessidade da arte retórica. A arte retórica era o aprendizado no qual os futuros políticos afiavam as suas capacidades argumentativas. Agora não há mais atividade política, então não há mais necessidade desse treinamento. Então, a arte retórica, imediatamente, ela reflui para se tornar uma atividade meramente escolar. A expressão retórica escolar designa precisamente o tipo de retórica que se ensinava nesse período e que é uma retórica de mero exercício, sem finalidade. Então, vira uma espécie de arte pela arte. O sujeito aprendia aquilo, ele fazia os exercícios escolares para aprender a fazer exercícios escolares. Tá certo? Então, nenhum desses discursos treinados na escola seriam jamais testados na vida real, tá certo? Então, é como se você entrasse para uma academia de boxe, ou você ficasse treinando, e fosse proibido você participar de campeonato depois. Então, na verdade, você nunca vai saber se você sabe ou não. Como uma espécie de compensação, surge um segundo tipo de retórica, que é a retórica epistolar. Quer dizer, tudo aquilo que havia de troca de ideias na praça pública passa a haver mais na esfera privada. Então, aí se desenvolve muito a arte das cartas, tá certo? Que, ao longo do tempo, vai se tornar uma coisa muito importante na literatura do Ocidente, com consequências a longo prazo, né, que, evidentemente, nessa época, eles nem poderiam imaginar, porque as cartas, na medida em que são uma troca de informações de ordem particular, elas vão facilitar cada vez mais, vamos dizer, a auto-observação das pessoas, as confissões íntimas, etc, etc. E daí que vai nascer, 1700 anos depois, o moderno romance psicológico. Os primeiros romances psicológicos vão ser todos na base das cartas. Se você pegar as famosas relações perigosas de Laclau, é na base de carta, mas muitos eram, né? Na base de carta. Isto aí é um filhote a longo prazo, vamos dizer, da retórica epistolar que surge neste período. Mas é claro que, de início, não houve nenhum resultado assim espetacular, mas ao contrário, aquilo foi um refluxo, uma decadência da arte retórica, né? E isso está, esse período é contado de maneira extraordinária na, talvez, o melhor livro de história literária do século XX, que é o do Ernest Robert Curtius, Literatura Europeia e Idade Média Latina. Então, o sumiço, vamos dizer, das discussões públicas cria uma segunda e maior e mais trágica dificuldade, quer dizer, que desaparece a base verbal sobre a qual se erigia a possibilidade daquelas grandes intuições
de ordem metafísica que nós encontramos já no platonismo e no aristotelismo. Você vê, esses objetos da metafísica, nenhum deles é imediatamente acessível aos sentidos. Quer dizer, você precisa ter toda, vamos dizer, uma atmosfera verbal preparada para tornar possível às pessoas o acesso a certas intuições. Mas isso que elas não vão ter só com a estimulação, vamos dizer, sensorial. Jamais chegariam a isso. Mas... Então, quando desaparecem as discussões públicas, desaparecem também aquele substrato verbal em cima do qual se podia estabelecer a discussão dialética e, na discussão dialética, fazer aquela escalada, né, metafísica que tão bem caracteriza os diálogos platônicos. Né? Justamente através da arte dialética, excluindo uma possibilidade, excluindo outra, excluindo outra, né, Sócrates, né, muito cuidadosamente, artisticamente, leva o discípulo, o interlocutor, a perceber por si mesmo certas coisas que sem esta, vamos dizer, esta escada verbal ele não teria conseguido. Tá certo? Então, essas concepções de ordem metafísica, elas instantaneamente desaparecem do panorama. A coisa mais extraordinária que acontece nesse período é justamente esse esquecimento rápido. Nós nos perguntamos hoje, e isso de fato vai constituir um dos grandes enigmas, certo, da história da filosofia, quais são as relações entre os conhecimentos que os indivíduos podem adquirir e conservar e o panorama social e cultural em torno. Em que medida a inteligência dos indivíduos é dependente do meio social? Não é isso? Então, aí existe toda uma infinidade de respostas que vão desde a autonomia absoluta, na qual o indivíduo paira como uma espécie de iluminado em cima de uma multidão de ignorantes, até a resposta contrária, que diz que os indivíduos nada podem e que quem pensa é a sociedade, o coletivo, a história, etc., etc. Nós não temos que dar respostas de tipo doutrinal a isso, nós buscamos uma resposta histórica, como as coisas realmente se passaram. O que se passa nestes séculos imediatamente posteriores a Aristóteles parece sugerir a total sujeição da mente individual às condições em torno. Porque desaparecidas as condições sociais e políticas do diálogo, as concepções a que os indivíduos tinham acesso antes se tornam inacessíveis, se tornam inalcançáveis e, em breve tempo, totalmente incompreensíveis, embora estivessem, vamos dizer, escritas no mesmo idioma que as pessoas continuam falando. A gente observando o que os filósofos desse período dizem a respeito de Platão e Aristóteles, nós nos surpreendemos de como fosse possível um sujeito entender tão pouco, né, obras de produção tão recente. O contraste entre a filosofia clássica de Platão e Aristóteles e o que vem depois, que são basicamente os filósofos cínicos, os epicuristas, os estoicos e os céticos, o contraste chega a ser acachapante. Porque os novos filósofos, eles tratam de raciocinar segundo toda uma pauta de temas, de conceitos, de categorias totalmente nova, que não tem nada a ver com a filosofia clássica, mas que refletia muitíssimo bem a situação, a nova situação. Então, em primeiro lugar, não havendo mais a atividade política, os indivíduos não se consideravam mais integrados num organismo social, mas eles estavam mais ou menos soltos, como átomos no espaço. Tá certo? Essa ideia de átomos soltos no espaço vai aparecer como uma imagem, né? Ela vai reaparecer muitas vezes no discurso filosófico desta época. Este relativo isolamento, esta falta de organicidade na
situação do indivíduo na comunidade, vai fazer com que esta ideia de indivíduo se torne realmente importante do dia para a noite. Quer dizer, o ser humano já não era mais visto como um cidadão, como um membro de uma coletividade no qual ele tinha um lugar, uma função conhecida, determinada, mas como uma espécie de átomo solto. Certo? Então, um dos primeiros traços da filosofia, de um período que se estenderá por séculos, é esta preocupação com a ideia da individualidade humana, e já não com a cidadania, a polis, certo? As virtudes cívicas, etc., etc. Em segundo lugar, trata-se, já que se trata de filosofar sobre o indivíduo, se faz isso com uma finalidade que, não sendo mais a de integrar o indivíduo nas virtudes cívicas e na polis, só pode ser a de encontrar uma meta de vida que o justifique enquanto indivíduo solto. Certo? Mas nós podemos dizer, ah, isso até é um progresso, de certo modo. Por quê? Porque esta dimensão do indivíduo isolado, os gregos não tinham muito, não trabalharam muito em cima disto. Embora o destino de Sócrates, por exemplo, já pusesse em questão esta situação do indivíduo contra a coletividade, ou do indivíduo que é, de algum modo, superior à coletividade. Mas veja, o indivíduo ser superior à coletividade, ele estar, portanto, contra a coletividade, não quer dizer que ele seja fora dela. Ao contrário, vamos dizer, ele é um adversário que tem sobre ela um certo tipo de superioridade e ela tem sobre ele um outro tipo de superioridade. Mas eles estão relacionados. E a situação aqui já não era esta, tá certo? Na nova situação, nós podemos dizer que os indivíduos estavam realmente soltos, eles não têm função, tá certo? A não ser que sejam funções palacianas, funções ligadas ao governo. Então, aí surge um terceiro elemento, que é a ênfase, a nova ênfase, a valorização do aprendizado técnico-profissional. Então, para os soldados já não são cidadãos que nas épocas de guerra são chamados a defender a sua cidade, eles são profissionais. Então surge aí, vamos dizer, o aprendizado profissional das artes militares, tá certo? As artes da fala e da escrita também já não servem mais para discussão pública, mas para o exercício de funções burocráticas. E assim por diante. Então surge uma série de aprendizados pelos quais o indivíduo pode subir na vida. Tá certo? Então, o aprendizado como uma técnica, tá certo? De subir na vida, ele aparece simultaneamente à ideia da filosofia como uma técnica de vida para o indivíduo. Ou seja, como um guiamento do indivíduo para ele conseguir um sentido de vida no meio daquela atomização e para buscar algo que lhes parecia ser a felicidade. Então, a preocupação com a felicidade individual é muito intensa em todos esses séculos. As técnicas, então, desenvolvidas para encontrar a felicidade, quando nós as descrevemos hoje, nos deixam profundamente infelizes. Nós não chegamos sequer a conceber como é que o indivíduo buscando a felicidade pode ter tido aquelas ideias. Porque muitas delas são francamente deprimentes. Eu, quando estava estudando Epicuro para escrever os capítulos iniciais do Jardim das Aflições, pouco faltou para que eu estourasse os miolos, de tão horrorizado que eu fiquei com aquilo lá. Mas, então aí surge a ideia da filosofia como um guiamento e como isso que nós chamaremos autoajuda. É isso. A autoajuda, então, voltada para o indivíduo isolado que deveria se realizar no meio desta atomização. Mas a situação do indivíduo no meio atomístico impõe que ele só possa encontrar a sua felicidade, a sua realização em si mesmo e por si mesmo. Então surge aí um quarto tema, que é a ideia da independência ou da autarquia. Tá certo? Autarquia é o governo de si mesmo, né? Você é o princípio de si mesmo.
Então, quase todos os filósofos do período têm esta preocupação de desenvolver uma técnica que permita ao indivíduo, já que ele está solto no espaço, tornar-se ainda mais independente do espaço em torno e se realizar, vamos dizer, como uma unidade inteiramente soberana à margem da sociedade. À margem da sociedade, porém integrado numa outra unidade. Aí surge, então, um quinto termo, né, que é a ideia de que se o indivíduo não pertence, se ele não tem ligação orgânica com esta comunidade, é porque esta comunidade aqui é apenas uma forma temporária que apareceu e que há de se desfazer, mas nós continuamos, de algum modo, fazendo parte da humanidade e do cosmos. Então, a ideia do indivíduo como cidadão do cosmos aparece aí neste período. Em todos os períodos de desaparição da atividade política, eu mesmo vivi um deles, mais ou menos um período depois do ato institucional número 5, até uns 6, 7 anos depois, eu pude experimentar uma situação parecida com esta atomização, porque você não tinha mais vias de participação política. Você só tinha de um lado os militares e do outro lado os guerrilheiros. O assunto era com eles, e você não sendo nenhuma coisa nem outra, você não tinha muito o que fazer ali, não. Então havia um certo isolamento, e curiosamente, neste mesmo período, quando entram no Brasil as técnicas de autoajuda, os esoterismos, as drogas se disseminaram justamente neste período, tá certo? Então, é curioso porque se você comparar como foi a disseminação das drogas nos Estados Unidos e no Brasil, lá elas se disseminam entre a juventude, vamos dizer, como uma espécie de emblema de uma atitude agressiva de rejeição da sociedade em torno. Tá certo? Então elas são quase como um elemento de luta contra o sistema. Aqui elas entram como um elemento de fuga. O sujeito fugia, ia para as drogas porque ele já não podia, né, atuar politicamente, então havia aquela fuga para, vamos dizer, a vida privada, né? E aí se foi. Na primeira aula você falou que uma das formas de se contar a história da filosofia é narrar os sistemas filosóficos, tentar explicar os sistemas filosóficos como um reflexo do acontecimento social, político em torno. Uhum. E que esse método tem alguns problemas, vocês estão falando do Descartes lá, então, mas eu estou vendo no caso dessa transição de Platão e Aristóteles para Epicuro, isso funciona, esse método funciona. Então, você está colocando a preocupação com o indivíduo, a preocupação com o outro, como uma preocupação gerada por uma realidade social e política da época. Né? A pergunta é muito oportuna, porque o problema é exatamente este. Se nós queremos saber se é possível você estudar a filosofia como uma espécie de reflexo ou produto do meio social, meio cultural, não, tem teorias que dizem que sim, tem outras que dizem que não, mas o que nós devemos buscar não é uma resposta teórica, porque essa não é uma pergunta teórica, isso é uma pergunta factual, na verdade. Então, nós temos que buscar a resposta no terreno do fato, tá certo? Alguns dos fatos que nós vimos antes, ao estudar os sistemas clássicos, nos mostram uma imensa autonomia do indivíduo em relação ao meio social em torno. Você vê que Sócrates, Platão e Aristóteles sobrepunham de tal modo a cultura em torno que eles chegaram a gerar uma nova. Quer dizer, eles abarcavam o discurso coletivo, abarcavam e iam muito para cima. Então, você vê o imenso poder dessas inteligências, ela molda um novo quadro de categorias, de conceito, um novo modo de perceber as coisas e a sociedade acaba copiando. Agora nós estamos vendo exatamente o processo contrário. Nós estamos vendo um processo de refluxo, onde a mudança social, política, ela vai tão além, tá certo, da compreensão dos indivíduos, que ela os arrasta, ela apaga da mente deles o que eles sabiam até a véspera. Então, neste período, nós vemos um exemplo de total, quase total, não posso dizer total, mas até onde eu vi é quase total, da sujeição das mentes individuais a um fator social externo, social, cultural, político externo.
Pois é, mas pelo que você falou até agora, parece que o meio social forneceu o objeto de preocupação do filósofo. Ele fornece não só o objeto, mas ele fornece, pior, ele fornece as categorias, porque é a nova situação que cria por si as categorias de pensamento. As categorias do indivíduo isolado. Isso não foi uma ideia que um filósofo teve. Os indivíduos estavam realmente isolados. Então, ele começa a raciocinar em termos de indivíduo isolado, porque ele é um indivíduo isolado. Então, esta é uma situação externa que se impôs a ele. Está compreendendo? Então, se... A sugestão que se passa na cabeça do filósofo, a realidade social e política que ele vive, é praticamente total, que se liga até as categorias... É esta, pois é, o que acontece neste período... É exatamente isso. Você vê uma situação, uma mudança social, tá certo? Que ela cria certas situações e estas situações determinam as categorias de pensamento. Então você vê uma passividade da mente individual. E isso é a coisa mais espantosa nesse período, porque nós nos perguntamos assim, olha, se mudou a situação, se houve uma série de modificações aí, o que impede você de refletir criticamente sobre o que está acontecendo à luz do que você já aprendeu antes? Por que que esses novos filósofos, tendo o legado de Sócrates, Platão e Aristóteles, não foram capazes de usar as categorias de pensamento aprendidas para interpretar a nova situação e, não podendo modificá-la, pelo menos conservar dentro dela a consciência do que se sabia anteriormente? Essa é a pergunta que eu faço e eu não encontro resposta. O fato é que eles não conseguiram fazer isso. O fato é que a situação passou por cima das inteligências. As inteligências foram atropeladas pela situação. E quando recomeçam a filosofar, elas o fazem de uma maneira passiva em relação à situação. Elas nem mesmo percebem que a sua filosofia, ou pretensa filosofia, é apenas um eco passivo de categorias impostas pela mudança social. É uma pergunta terrificante. E é uma... Isso não é uma constante. Não é uma... O primeiro caso, que é o caso da filosofia clássica, que é do indivíduo que se antecipa e sobe acima da coletividade e sobe ao ponto de ele, vamos dizer, ter uma influência 1.500 anos ou 2.000 anos depois. Então é evidente que você não vai poder explicar platonismo e aristotelismo como resultado de, vamos dizer, de mudanças sociais em torno. Evidentemente não. Tá certo? Assim como você teve esse caso, no período seguinte você tem o caso inverso. Então, quer dizer, as duas coisas são possíveis. Basta este caso para você ver que não se trata de uma questão teórica, mas de uma questão histórica. Quer dizer, você aderir, né, a uma teoria que diz que o meio social determina o pensamento dos indivíduos, outra que diz o contrário, é uma estupidez, porque não se trata de uma teoria, porque as duas coisas já aconteceram. Se as duas aconteceram, as duas são possíveis. Então você não tem... Quando você tem um fato... O fato de você dar a resposta que você está procurando, você não tem que inventar uma teoria. Eu sei que já aconteceu de um jeito e já aconteceu do outro. Tá certo? Agora, o que nós nos perguntamos com relação a este período agora é como foi possível que se passasse de uma coisa a outra assim tão rapidamente. Pergunta inversa, não é mais fácil de responder. Como foi possível o pensamento e o espírito humano chegar... Não, isso, claro, mas essa pergunta também vale. Mas essa pergunta nós já fizemos e, de algum modo, até já... Se não a respondemos integralmente, pelo menos indicamos algumas linhas que vamos, inclusive, explorar. Mais tarde, ao longo da história, nós veremos muitos casos de inteligências individuais que se sobrepõem de tal modo ao meio ambiente, que o meio ambiente não pode compreender do que eles estão dizendo. Quando você tem um Leibniz no século XVIII enunciando aí o indeterminismo, né, e teorias linguísticas que vieram depois, até a linguagem de computadores, é evidente que o meio social dele não entendia nada do que ele estava falando. Quando você vê o que, por exemplo, o que Voltaire escreve sobre Leibniz, quando a gente lê a história do Dr. Pangloss, que era o filósofo do otimismo, que é um personagem cômico baseado em Leibniz, você vê que Voltaire não entendeu nada de Leibniz. Voltaire que não era nada burro. Esse era um coitado, um jornalista,
metido a discutir com um sujeito que era um verdadeiro Aristóteles. Né? Então é uma desproporção. Nós continuamos lendo Voltaire por um divertimento e por uma informação histórica só. Mas Leibniz tem utilidade científica para nós ainda hoje e vai continuar tendo por muito tempo. Tá certo? Então, você não vai poder explicar, vamos dizer, um efeito tão grande a partir de causas tão pequenas. Então você vê que houve ali um outro elemento, a inteligência do indivíduo realmente fura, né, o invólucro social e enxerga muito adiante. Tá certo? Quando enxerga muito adiante, às vezes, tá certo, tem, vamos dizer, uma influência histórica duradoura, mas às vezes justamente por ter enxergado tão acima, a influência dele demora a aparecer. Primeiro tem que esgotar aquele repertório social em torno, né, para muito mais tarde as pessoas descobrirem aquilo e entenderem o que o sujeito está falando. Porque às vezes a discussão em torno está tão polarizada em certos temas, e o que o filósofo está falando é tão estranho aquilo, que não há uma linguagem pública capaz de absorver. Então, por exemplo, se você acabou de falar de Voltaire. Voltaire é o grande divulgador do mecanicismo de Newton, da mecânica de Newton. Também ninguém podia entender, mas Voltaire escreve um livro, Elementos da Filosofia de Newton, que coloca aquilo à disposição de um público não especializado. Então, gradativamente, aquilo vai entrando na moda. Tá certo? Mas isso já foi depois de Newton. Né? Então, existe sempre o problema da compactação da linguagem. Né? Quer dizer, as descobertas filosóficas, elas têm que aos poucos ser descompactadas para entrar numa linguagem que seja a da conversação culta, corrente. Não é isso? Isso aí pode demorar um pouco, às vezes demora séculos. Ainda durante todo o século XIX, pode ser que Leibniz permaneceu incompreendido durante todo o século XIX. Porque as categorias de pensamento eram tão estranhas, está todo mundo tão embalado na ideia do mecanicismo e estavam até entusiasmados com a possibilidade de estender o mecanicismo às ciências biológicas e até às ciências sociais e políticas. Eles ainda estavam fazendo isso e o Leibniz já estava com o negócio do indeterminismo. Falou, não vai dar, tem que esperar eles acalmarem, tá entendendo? Primeiro precisa eles chegar no fracasso desse mecanicismo, para daí eles perguntarem outra coisa e daí eles vão descobrir que o sujeito lá atrás já tinha respondido. Isso acontece muitas vezes e é normal que aconteça. Agora, o fato que nós estamos investigando aqui, este período histórico, ele é muito anormal. Ele é muito anormal porque o esquecimento é muito rápido. Há uma relação entre aquele período e o período que o senhor comenta nos últimos 200 anos, que houve um declínio da filosofia? Ah, mas acontece que quando a gente fala de um declínio da filosofia moderna, esse declínio é em certos setores. Ele acontece, vamos dizer assim, na média do mundo acadêmico. Mas há pessoas que estão observando criticamente, que estão entendendo e que estão mantendo o fio da meada em relação ao período posterior e tentando emendá-lo com o seguinte. E neste aqui que nós estamos estudando, não acontece nada disso. Ou seja, essa história que eu estou contando desse período, o cidadão que vivesse naquele período não seria capaz de contá-lo, porque não percebeu que foi isso que aconteceu. Mudou a situação social e instantaneamente os indivíduos começam a raciocinar em categorias adaptadas à nova situação social e nem se lembram de examinar a situação à luz do conhecimento já obtido antes. Se você pegar os elementos da filosofia de Platão e Aristóteles, filosofia política de Platão e Aristóteles, eles são mais do que suficientes para explicar tudo o que aconteceu. Todos esses conceitos que eu estou usando aqui são os conceitos da filosofia de Platão e Aristóteles. Portanto, alguém que vivesse nesse período poderia entender, dizer, isso aqui que está acontecendo é aquilo que Platão diz em tal lugar, pá, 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 pá. Mas não, nada, você não vê nenhum sinal disso dentro da própria academia platônica. Quer dizer, foi um verdadeiro apagão, um negócio monumental, né? Uma catástrofe intelectual de proporções incalculáveis. Inexplicáveis. Não, explicáveis. Explicáveis. Porque nós estranhamos isso hoje, e este é o grande tema, talvez esse seja o tema principal da história da filosofia, que é o da possibilidade, da continuidade ou descontinuidade.
Você só pode falar em progresso do conhecimento, é certo? Quando existe, vamos dizer, uma acumulação, né? Ou seja, quando em cima daquilo que foi conquistado, você pode conquistar novos conhecimentos. Ou seja, aquilo que foi adquirido se torna premissa daquilo que é descoberto depois. Em toda a ciência, nós dizemos que uma ciência progride. Por quê? Porque as descobertas da geração anterior são premissas para as descobertas seguintes. Então, se você descobre um novo fato, esse novo fato se torna a premissa menor de um silogismo cuja premissa maior são os conhecimentos já adquiridos anteriormente. E é assim que a coisa vai andando. Porque se você descobre um fato novo, mas você não tem premissa com a qual articular, você não tira conclusão nenhuma, a coisa não foi nem para frente nem para trás. Então, a ciência só existe porque a progressão temporal ela vai sendo gradativamente montada sob a forma de uma progressão lógica. Está entendendo? Se o que vem antes é a premissa do que vem depois, existe não apenas a relação temporal, mas existe uma articulação lógica. Claro que essa articulação lógica não se produz por si. É cada novo pesquisador que, tendo descoberto alguma coisa nova, tem que articular aquilo logicamente com o anterior. Está certo? Se ele não conseguir articular, das duas uma. Ou o fato que ele descobriu é falso, que não acontece, ou então a teoria anterior estava errada. Então daí tem que montar de outro jeito. Mas seja num caso, seja no outro, ou seja no caso de ele conseguir fazer articulação, o fato é que o progresso da ciência não é nada mais do que a transposição de uma progressão temporal para uma progressão lógica, que é, vamos dizer, o edifício teórico dessas ciências, tal como é repassado à geração seguinte. Nós estamos tão acostumados com essa ideia que nós já nem nos lembramos mais de que isso tem que ser assim. Nós achamos que ciência brota em árvore. Né? Hoje em dia nós temos tanto conhecimento acumulado, registrado, etc., que nós não nos lembramos como é que isso foi aparecendo. Não temos, em geral, não temos consciência de como isso se produz ao longo do tempo. Tá certo? Porém, no outro curso que eu dou aqui, que é o Seminário de Filosofia, nós temos que estudar um pouco aquele texto de Edmund Husserl sobre a origem da geometria. E é o texto que, de fato, dá o critério para você responder a estas questões aqui que nós estamos colocando. Quer dizer, que para que surja uma ciência, é necessário, primeiro, que alguns indivíduos tenham algum contato com algum tipo de objeto na sua experiência real. Segundo, não basta que tenha um tipo desse contato, é preciso que esses objetos se tornem, vamos dizer, como se fossem imagens ou sinais na consciência relativamente estabilizados ao ponto de eles poderem falar dessas coisas. Isso tudo antes de aparecer a ciência. Por exemplo, quando aparece a geometria, alguém já precisa, antes de aparecer o primeiro geômetra, precisa que alguém tenha percebido que existem quadrados, triângulos, etc., etc., sem saber nada de geometria, mas ele precisa poder identificar essas formas de maneira estabilizada e poder falar delas. E você acha que o homem nasce sabendo isso? Não, isso dá um trabalho miserável. Ou seja, um sujeito, vamos dizer, uma geração percebeu, mas não, como é que se diz? Não criou os termos para aquilo. Então aquilo se perde e a geração seguinte tem que perceber de novo. Aos poucos, bom, foi estabilizado na linguagem, nós temos um nome para esta coisa, então podemos começar a falar dela. É muito tempo depois de você poder falar dela que surge a ideia de estudá-la cientificamente. Mas tudo isso depende, vamos dizer, de registros que permitam a cada geração o retorno às mesmas experiências intelectivas que permitiram o surgimento da primeira investigação. Se você não é capaz de ter as mesmas intuições que Euclides teve quando estava compondo os elementos de geometria, você não poderia entender nada da geometria de Euclides. É que ela está montada numa ordem lógica que lhe permite, né, você estuda cada teorema para você mesmo intuir as relações que ele está querendo te mostrar. Mas vamos supor que você não tivesse, né, nem a experiência das figuras geométricas, que você não tiver no meio das figuras da natureza, da infinidade de formas da natureza, você não tivesse ainda estabilizado, né, esta ideia da forma quadrada, por exemplo. Dá um trabalho miserável para chegar até aí, né?
o quadrado, triângulo, círculo. Bom, círculo é quase impossível aqui no Brasil, porque você vê o Sol e a Lua, né? Mais ou menos percebe. Né? É... Ao contrário, é o quadrado que a gente percebe, né? Como é? O quadrado que a gente percebe. O quadrado dá muito mais trabalho, não é isso? Então, ou percebendo pela natureza, ou você mesmo criando aquela figura, né? Mesmo você criando, não quer dizer que você dê um nome que lhe permita falar daquilo e todo mundo vai reconhecer. Tá vendo? Então, é preciso ter primeiro essas experiências intelectivas, ter esse contato com os objetos, é preciso que isto esteja documentado na linguagem, de modo a permitir conversar a respeito, e aos poucos, né, você reparando naquilo mesmo que você falou, você faz uma, vamos dizer, um exame reflexivo, e daí, aos poucos, vai surgindo a possibilidade desse conhecimento organizado. Tá certo? Ao longo do desenvolvimento da ciência, esse processo continua. Quer dizer, aquilo tem que virar linguagem, tem que poder ser falável, tem que, as experiências, os mesmos objetos têm que poder ser mostrados de novo a cada geração, e cada um vai ter que fazer de novo as mesmas experiências cognitivas de base. Isso se torna fácil quando você tem um ensinamento organizado. E se não tem? Se não tem, então é muito fácil acontecer isto que nós estamos narrando aqui. Quer dizer que em apenas uma geração tudo se perde. Junto com o vocabulário, somem as coisas também. Em escala menor, eu ao longo da minha vida eu já vi vários acontecimentos desse tipo. Eu estou com 55 anos, portanto eu vi aparecerem depois de mim pelo menos duas gerações. E eu pude notar na passagem de uma para outra, às vezes um corte. Nunca no sentido de uma ampliação, nunca. Os dois que eu vi foram no sentido de perda. Isso não é uma teoria histórica, de que tinha o famoso verso de Jorge Manrique, que é todo o tempo passado foi melhor. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que do ponto de vista cognitivo, as mudanças que eu vi foram sempre para menos, foi sempre diminuição, quer dizer, um repertório de coisas que eram sabidas, e de repente desaparecem e são substituídas por elementos de cognitivo de importância muito menor, que dão, portanto, aos indivíduos, vamos dizer, uma margem de ação também restrita. Isso veio acontecer já duas vezes. Né? E talvez estamos entrando numa fase que vai ter um terceiro esquecimento aí. Então, isso quer dizer que nós vivemos, de fato, no meio de um processo entrópico. Processo de desgaste, não é isso? E se não existe um esforço deliberado, tá certo? Para conservar as possibilidades, elas se perdem. Tá certo? Então o indivíduo está crendo que ele está progredindo, mas ele não está progredindo, ele está perdendo possibilidades. Você poderia falar de progresso na medida em que existe acumulação, quer dizer, você conserva o que tinha antes e ganha outro negócio. Agora, se você sempre perde o que tinha antes e ganha outro, você não saiu do lugar, na verdade. Não é isso? Então, o progresso da ciência se baseia inteiramente no registro e conservação e na contínua atividade que permita decodificar esses registros de tal modo que os indivíduos da nova geração possam fazer as mesmas experiências cognitivas voltadas para os mesmos objetos e saber, portanto, que eles estão falando das mesmas coisas que Euclides ou Platão falavam. Mas a facilidade com que isto se perde, né, normalmente as pessoas não têm em vista, porque não viveram uma situação traumática como esta. Mas você estudando história, você vê que essas situações existem muitas vezes. E no instante em que acontece isso, o que sucede em consequência? Sucede que as transformações do meio político, econômico, social tomam a dianteira da inteligência e passam a determiná-la. Tá certo? Então, não pode haver uma resposta teórica a isso aqui. Por quê? Porque às vezes acontece de um jeito e às vezes acontece do outro. Essa questão da sabedoria árabe que houve na Idade Média, ela diz que não é algo parecido com isso que a pessoa falou, não? Isso tem uma sensação de que nos anos, na Idade Média, os árabes eram os mais, vamos dizer assim, os mais sofisticados e desenvolvidos, pelo menos mais do que a Idade Média Europeia. E depois caiu, né?
Na verdade, não caiu. Nós é que paramos de receber notícias. A filosofia, se você pegar a história da filosofia islâmica, do Henri Corbin, Seyed Hossein Nasr, você vai ver que só o Irã, sozinho, tem mais e melhores filósofos do que a Europa inteira. Nós é que nunca ficamos sabendo. O esquecimento lá começou agora. Começa a década de 40, 50. Se você perguntar quais são as leituras dos ayatolás, você pensa que eles sabem alguma coisa de filosofia islâmica, das suas tradições, não sabe nada. Eles leram Heidegger, Derrida, Jean-Paul Sartre. Não estou brincando? Não estou brincando? Isso é sério? É sério? Essas revoluções iranianas, radicalismo islâmico, o pessoal aqui burro chama de fundamentalista. Não é nada fundamentalista, isso é tudo criação ocidental. Você vê o vice do Ayatollah Khomeini, foi o senhor que traduziu para o iraniano o livro do Frantz Fanon, Les Damnés de la Terre, Os Condenados da Terra, que era, vamos dizer, o manual da revolução marxista no terceiro mundo. E a influência de Heidegger é enorme. Porque Heidegger fundamenta, vamos dizer, uma espécie de rebelião contra o mundo moderno, baseado no retorno às raízes étnicas, essa coisa toda, que também fundamentou o nazismo. E eles aceitam isso e misturam isso, né, com Sartre, Derrida, etc., etc. E usam a maquiagem, vamos dizer, islâmica, que confunde a coisa mais ainda. E, em suma, é uma meleca mental fora do comum. Né? Então, aí é um caso de ruptura. Nós paramos, a Europa para de receber informações. Você, durante toda a Idade Média, a partir do século XI, XII, tem um intenso intercâmbio com o mundo islâmico. Nós vamos estudar isso mais para dentro. Repentinamente, a coisa mais espantosa, dessas, eu estou dizendo para vocês que a história da filosofia é cheia de coisas espantosas. Eu digo, pô, mas justamente quando começam as grandes navegações, você tem meio de ir lá fisicamente, repentinamente corta o contato. Quando deveria acontecer o contrário. Você vê que Santo Tomás de Aquino, por exemplo, discutia ali com Averroes, com Avicena, como se fossem colegas de faculdade. Ele está lá comentando um texto de um sujeito que ele nunca viu pessoalmente, mas que para ele é um membro da mesma comunidade. Tá certo? E, de repente, a partir da Renascença até o século XX, nós não recebemos mais notícia nenhuma e nós acreditamos que o mundo islâmico decaiu intelectualmente. De repente, coincide de ir para lá um embaixador francês, que era o Colban, e faz amizade com um filósofo lá, e eles começam a traduzir aquilo e abrir a caixa preta e sai filósofo para tudo quanto é lado. Né? Eu mesmo levei um susto. Tem um negócio do conhecimento por presença, que eu achei que eu tinha descoberto, eu estava achando que eu ia ser prêmio Nobel de Filosofia, descobri que tinha um filósofo iraniano que já tinha descoberto isso aqui mesmo. Então, são fenômenos esquisitos. A história da filosofia está cheia de esquisitices que, quando digo esquisitos, quer dizer que eles não correspondem à nossa expectativa, não correspondem ao que nos parece lógico, mas que evidentemente não quer dizer que sejam tão misteriosos, significa apenas que eles não têm uma explicação geral, eles não podem se reduzir, vamos dizer, a uma norma geral que apazigue a nossa mente e nos dê a impressão de que nós estamos compreendendo. Não, eles têm que ser investigados na sua peculiaridade para saber exatamente como aconteceu. Aí você entende. Como neste caso aqui, se você perguntar por que que se esqueceu. Bom, a mudança foi vasta, geral, demais, tá certo? E você não tinha, de maneira alguma, meio de registro e meio de continuidade de ensino que permitisse que, vamos dizer, a formação das inteligências individuais tivesse uma velocidade superior à das mudanças sociais. Está entendendo? Você teria sido preciso intensificar o ensino dentro da academia platônica e gerar rapidamente inteligências capazes de não apenas conservar o legado anterior, mas você está fazendo um esforço para segurar o legado anterior, ao mesmo tempo você já tem que aplicá-lo para entender uma situação em mudança. Ou seja, teria que ter tido 100 vezes mais atividade intelectual dentro da academia platônica para dar conta das mudanças do que tinha tido na geração anterior. Hoje, não me parece difícil você entender esse período com os mesmos conceitos da filosofia aristotélica e platônica, que é exatamente o que eu estou fazendo aqui.
tá certo? Eu estou usando a noção da polis, do cidadão, dos direitos, etc, etc. Estou descrevendo a situação em termos aristotélicos platônicos. Né? Mas na época teria sido preciso esse duplo esforço. Por um lado, para você não esquecer o que você aprendeu. Por outro lado, você já vai ter que usar aquilo, não apenas para conservá-lo, mas como instrumento para você investigar e entender um negócio que está acontecendo agora e que não estava acontecendo no tempo de Platão e Aristóteles. Aqui é chupa cana e assobiasta. Você tem que andar na bicicleta e consertá-la ao mesmo tempo. Trocar os parafusos enquanto você anda. Precisa ser de circo. Diga. Professor, mas pelo menos para preservar o conhecimento de Platão e Aristóteles, não havia capacidade de registro? Não é possível a preservação. Não é possível a preservação nessas condições. A pura e simples preservação, mas aí seria quase um elemento material, museológico, você conservar os textos. Bom, isso de fato se conservou. O problema é que com a mudança social, você tem a mudança linguística também. A sua língua vai ficando, a sua linguagem vai ficando diferente daquela e você já não entende o que eles estão querendo dizer. Então, pura conservação mecânica, não adianta nada. Você conserva, mas não entende. Você fica lá uma peça de museu. Não é isso? Que quanto mais você a conserva, mais lhe parece esquisita e incompreensível. Então, para isso ser conservado, teria sido preciso que se conservasse em uso. Não é isso? Quer dizer, você continuar as discussões, investigações ali na academia, de modo a usar os instrumentos cognitivos legados por Platão e Aristóteles para você explicar o que estava acontecendo. Então, neste caso, a velocidade da inteligência teria que ser superior à velocidade das mudanças. E isso realmente não dava para fazer. Materialmente foi impossível, não tinha gente para fazer isso. Diga. Nesse período, a academia e o liceu tinham sido desfeitas? Não, a academia platônica durou ainda mais 1000 anos. Então, mas eram outras pessoas, faziam outras coisas, pensavam de outro jeito. Quando você pega, por exemplo, o sucessor, entre aspas, de Aristóteles no Liceu, que é Teofrasto, você já tem uma queda de nível absolutamente assombrosa. Entendeu? Então, não é o problema da extinção das instituições como tais, nem da interrupção do ensino. O ensino não foi interrompido. É o conteúdo dele que foi embora. E vai sendo substituído por conhecimentos de nível cada vez mais baixo, mais grosseiro. Tá certo? E, sobretudo, dentro desta atomização, surge também, mas é a impossibilidade de você subir aquelas grandes concepções de ordem metafísica, porque você já não tem, vamos dizer, um diálogo capaz de criar a situação na qual você possa ter aquilo, tá certo? Então, quer dizer, o diálogo é tudo. Tudo que o ser humano faz, ele faz falando. A única ação humana, de fato, é falar. Falar e ouvir, na verdade. Né? Você imagina, por exemplo, se você faz uma psicoterapia, né, que algum dia aquilo desata algum nó da sua vida. Como é que foi feito isso? Não foi de boca? Às vezes vai ficar anos falando para você perceber uma única coisa. Se retirasse esse diálogo, você não perceberia aquilo. Está entendendo? Quer dizer, a linguagem ela vai estruturando, quer dizer, possibilidades de concepção que de repente permitem intuir certas coisas. Isso dá um trabalho miserável. Então, desfeito um certo ambiente dialogal que havia na Grécia clássica, as concepções a que ele dava acesso acabam desaparecendo de vista mesmo. Então, quando desaparecem as concepções de metafísicas, o que acontece? Aristóteles tinha estruturado a ciência em lógicas físicas e metafísicas. Sumiu a metafísica, bom, baixou para a física. Ela passa a ser, né, a referência. Aristóteles diz que se, vamos dizer, a realidade mais elevada e universal que existisse fosse de ordem física, então a física seria a ciência suprema.
Como não é como além do mundo físico, tem algo ainda que você pode conceber para lá, então tem a metafísica. Mas só sobe a metafísica, então a física vira a rainha das ciências. Então, nesta época, surge uma profusão de teorias materialistas. Então, esse é um dos motivos, tá certo? Pelos quais nós podemos entender que o materialismo não é propriamente uma doutrina. O materialismo é uma vivência que certos indivíduos têm em certos momentos, tá certo? Onde realmente não dá para você conceber nada além daquilo. Então, o materialismo é uma experiência vital humana, de certas etapas e certas situações, tá certo? Mas, para vocês verem até que ponto foi, como o mergulho foi fundo, nós podemos examinar, por exemplo, só um dos filósofos desse período. Na próxima aula examinaremos os outros. Não adianta nada você dar aí 20 filósofos, você ficar somente com esses dados na mão, sem você ter a articulação histórica. E essa articulação histórica, por sua vez, não dá para você perceber se a gente dá pelo menos alguns desses elementos teóricos que eu estou dando aqui. Então, mas você pode ter uma ideia do que se passou examinando, por exemplo, a filosofia de Diógenes. Diógenes é o famoso filósofo que morava num barril. Não é isso? Então, morar num barril já foi um sinal, tá certo? É um negócio incrível, né? Porque está lá um sujeito lá. Cria a metafísica, a lógica, que inaugura 200 ciências, o outro seguinte, não, o negócio aqui é morar num barril. Só por isso aqui você já vê que foi uma espécie de anticlímax, né? Então, morar num barril para não precisar ter casa, porque casa significava uma dependência do indivíduo em relação ao meio social. Tá certo? Então, já que a sociedade não dava nenhuma função orgânica para esses indivíduos, já que eles estavam jogados como átomos soltos, então eles assumiam a condição de átomos soltos e agora nós queremos ser independentes mesmo. Nós não somos membros dessa sociedade, nós somos cidadãos do cosmos. Tá certo? É um negócio meio ecológico que surge na época, né? Então, note bem que as concepções ecológicas, cidadão do cosmos, expressam desespero. Você busca se integrar na natureza quando a sociedade já te expulsou. Você não sabe qual é o seu lugar, você não sabe o que está fazendo ali. Não é isso? Porque quando você não sente uma função orgânica na sociedade que você está, então você tenta se integrar miticamente na natureza. A integração na sociedade não é mítica, é prática, é real. Não é isso? O sujeito que toma parte nas discussões públicas, exerce cargos, etc., etc., ele não está fazendo isso simbolicamente, ele está fazendo de fato. Mas quando ele diz, agora estou integrado na natureza, estou aqui, né, conversando com os mosquitos e com as nuvens, né? Não tem aquele filme Derzusa lá, que tudo fala uma pedra, não, essa é uma pessoa, pessoa gato, pessoa tigre, tá? Então, e você vê que era um sujeito que vivia totalmente sozinho no meio do mato. Então, estando sozinho, não tendo função numa sociedade, ele inventa uma sociedade. E a pretensa integração na natureza não é, senão, vamos dizer, o empobrecimento do papel social do camarada. Ele não é ninguém na sociedade, então ele inventa uma sociedade na qual, né, como diz, dá bom dia a cachorro, chama gato meu tio. Que é literalmente o que o personagem faz. É curioso que na época eu assisti, falei, que bonito. Hoje eu percebo que é um desespero total. Você imagine se numa sociedade que está bem, está organizada, você tem a sua função, que tem coisa para fazer, né? Você tem os filhos para cuidar, você tem o trabalho, você vai se preocupar e ficar conversando com pedra, meu Deus do céu. Né? E ainda achar que isso é uma profundidade filosófica fora do comum. Né? Tem aquelas pessoas que querem registrar gatinho como filho, no centro. Bom, mas aí é um pouco o contrário, porque daí o sujeito ele quer absorver a natureza na sociedade. Isso aí é o contrário, quer dizer, você tem uma sociedade que está tão bem organizadinha, está tão arrumadinha, tá certo? Que você usa as categorias dela
para você botar a natureza dentro. Não tem o inglês que deixou a sua, legou a sua fortuna para o seu gato? O gato não tem meios de receber a fortuna, assim como a pedra não tem a menor condição de responder a sua pergunta. Se chamar o seu doutor, não vai resolver nada. Você entendeu? Se chamar o hipopótamo de Vossa Excelência, né? Também, esse é um falso diálogo. Não há esse nível de integração com a natureza, como não há esse nível de absorção, meu Deus do céu. Entendeu? Então, quando aparecem essas modas culturais, elas sempre refletem uma mudança efetiva que houve. E a mudança, a partir dos anos 60, milhões de pessoas se sentindo fora da sociedade e, de fato, se colocam fora dela. Porque, às vezes, tem experiências subjetivas que não são, como é que se diz, canalizáveis no discurso social. Aquele pessoal todo que se encheu de droga. O que, que o sujeito sentiu, passou? Aquilo é tão subjetivo e tão insignificante para as outras pessoas que ele não tem como dizer aquilo. Não é isso? Não tem como dizer, não tem importância. Se disser, ninguém vai prestar atenção. Não é isso? Então, esta massa de experiências puramente subjetivas isola o sujeito da sociedade, ainda que ele esteja fisicamente integrado nela. Ele está, mas sente que não, ele está integrado, mas sente que não está mais. E não tem mais jeito de integrar. Porque sempre vai ter um resíduo de vivências pessoais absolutamente sem significado, que não são verbalizáveis e não são trocáveis em moeda corrente da linguística. Está compreendendo? Quando nós vemos aquelas tentativas feitas, vamos dizer, pela poesia beatnik, etc., de expressar experiências, expressar verbalmente experiências tidas com drogas, você vê que aquilo é de uma chatice, de uma insignificância atroz, tanto que ninguém mais se interessa por isso. Fala a verdade, se chega um sujeito drogado tentando contar para você o que, que ele sentiu durante a viagem, durante quanto tempo você aguenta ouvir o sujeito? Não aguenta. Então, para você aquilo é nada, mas acontece que para ele é uma experiência de uma intensidade formidável. Aquilo marca, ele não consegue tirar aquilo da cabeça. Quando o Tales chegou falando também que a água estava na origem de tudo, foi também uma experiência esotérica, subjetiva dele? Não, de jeito nenhum, de jeito nenhum. Qual a diferença? Não, a diferença é que tanto a experiência dele não era assim que ela foi verbalizável, tanto era verbalizada que foi verbalizada e pode ser discutida, e aquilo se integra na cultura. Mas se chegar aqui 1000 pessoas, vamos dizer, descrevendo o que se passou na cabeça delas durante a experiência com droga, cada um vai dizer uma coisa completamente diferente, não tem nada a ver com o outro, não articula, você está entendendo? E não tem realmente importância nenhuma. Não, mas se não, por exemplo, não fosse aquela aula dos pré-socráticos, eu não compreenderia nada dessa sentença do nível da água. Uma pessoa que estudou isso a fundo traduziu isso para mim, porque eu também... Ah, muito bem, mas agora se eu estudar a fundo 50 anos, eu não vou conseguir traduzir para você o que o idiota da esquina sentiu quando cheirou coca, porque aquilo é insignificante. Não é verbalizável, não é porque é profundo, mas é porque não significa nada. Tem uma história contada pelo Arthur Kestrel que é fabulosa. Tinha um sujeito que vivia tomando LSD e ele achava que, ele acreditou na teoria do Aldous Huxley, das portas da percepção, que ele, durante as drogas, ele descobria coisas, descobria o segredo do universo, no fim das contas. E quando passava o transe, ele tinha esquecido tudo. Ele disse, pô, eu preciso anotar esse negócio, porque... Preciso anotar na hora, né? Então ele tomava lá LSD e deixava uma pilha de papel com lápis. Né? E um dia ele conseguiu anotar. Depois que passou o trânsito, ele foi ler o que ele tinha escrito. E a frase que ele tinha escrito era assim: a banana é grande, mas a casca é maior. Então, você vê, quando você penetra no mundo das puras sensações, entendeu? O corpo humano está habilitado a sentir milhões e milhões e bilhões de estímulos, tá certo? Diferentes, que não significam absolutamente nada. Para nós, os estímulos significam algo quando eles podem ser objetivados
na forma de uma coisa, ou de um ente que provocou aquilo, ou de uma situação descritiva. Calor, frio, medo, esperança, etc, etc, etc. Mas quando não forma essas figuras, quando são apenas sensações atomísticas soltas umas às outras, não é nada realmente. Agora, não é nada realmente, mas o mergulho nessas sensações é uma experiência intensa. É muito intensa e não significa nada. Porque não é nada, não aconteceu realmente nada. Nós que estamos aí fora sabemos, não aconteceu nada. O sujeito ficou ali deitado na cama, não aconteceu nada. Para ele, dentro do universo físico, subjetivo dele, aconteceu um montão de coisa. Esse montão de coisa não é trocável na moeda corrente da língua, da cultura, das experiências humanas, tá certo? Então, ele fica, o sujeito, só por ter experimentado isso, ele se torna um pária a partir daquele momento, se sente um pária. Ainda que não o seja, objetivamente. Entendeu? Então, você vê a importância imensa da verbalização para o ser humano. Né? Tudo aquilo que você não consegue verbalizar te escraviza completamente. O segredo de todas as psicoterapias funciona porque você fala. Às vezes você faz psicoterapia baseada numa teoria errada, mas a psicoterapia funciona, porque pelo simples fato de que ele chegou lá e falou. Na medida que ele vai falando, ele se lembra do que ele mesmo falou, ele vai articulando e daqui a pouco ele percebe uma conexão que sem auxílio da palavra ele não perceberia. Vamos lá. Mas a experiência de sentir um pai não pode advir também de dados ou vivências verbalizáveis? O sujeito compreende... Não, se for verbalizável... Não, Agnes, por exemplo, no século XVIII... Não. Ele não pode sentir que ninguém mais tem. Não. Pária não é isso. O sujeito ser, vamos dizer, um dissidente é uma coisa, ser um pária é outra. O dissidente compreende aquilo do qual ele diverge. Está entendendo? Ele não está excluído existencialmente. Ele está excluído só na opinião de quem não gosta dele, mas não na opinião dele mesmo. Ele sabe qual é a função dele ali dentro. Às vezes sabe até melhor que os outros. Quando eu digo sentir-se um pária, significa que existe um pedaço teu, tá certo? Que você sente como seu, como intimamente seu, do qual você nem consegue falar para os outros e cuja existência os outros não reconhecem. Toda loucura é isso, né? Uma incomunicabilidade. Incomunicabilidade. Hã? Tá entendendo? Então, estou dizendo isto. A dificuldade de a gente estudar este período é porque ele implica certas experiências humanas, experiências extremas. Mas, por exemplo, é da perda da possibilidade, da comunicação, do diálogo, que lhe permitia subir a certas concepções. Entendeu? Então, é uma situação da qual nós encontramos, para tornar isso compreensível para nós mesmos, primeiro para mim mesmo, e depois para vocês, a gente tem que achar análogos modernos. É isso? Quer dizer, um análogo moderno seria, por exemplo, esta invasão das drogas a partir da década de 60, que faz com que indivíduos que estão realmente integrados na sociedade, eles têm pai, têm mãe, têm endereço, têm SIC, CPF, RG, tudo. E, no entanto, na cabeça deles são totalmente pares, não se sentem integrados, não sabem qual é a função deles ali dentro. Né? Claro que é uma situação diferente dessa que nós estamos descrevendo, mas tem uma analogia. A analogia nos permite tornar mais próximo, né, a experiência desses primeiros. Mas como é que o sujeito, né, a grande providência filosófica dele foi morar num barril, né, abandonou aquelas investigações toda da academia platônica e decidiu morar num barril. Quer dizer, é uma diferença tão radical, de dizer, mas espera aí, mas eles estavam falando da metafísica, das categorias lógicas, das espécies animais, etc, etc. O que que morar num barril tem a ver com isso? Mas a resposta é nada, não tem absolutamente nada, mas isto pareceu filosofia para o sujeito que estava fazendo isso. Por quê? Então, como é que eu defini filosofia no começo? Não foi a unidade do conhecimento, a unidade da consciência? Então, é claro que a filosofia possível para o sujeito depende do conhecimento que ele tem e do esforço que ele faz para unificar isso na consciência dele. Mas acontece que nenhum ser humano é onipotente, tá certo? Para ele, partindo de um caos geral, unificar tudo. Muita coisa já precisa estar organizada,
na linguagem, na sociedade, para que você possa criar algo em cima. A não ser que você seja realmente um iluminado, que é você a força estruturante daquilo, como foi Sócrates. Tá? Mas isso não acontece todo dia. Não é todo dia que tem um Sócrates que chega lá no meio da confusão e ele mesmo coloca ordem naquilo. Não. Às vezes, é necessário manter o trabalho de muitas gerações que vai depurando a linguagem. Como, por exemplo, se não tivesse os sofistas, se não tivesse depurado durante séculos, vamos dizer, a arte da discussão retórica, não teria havido filosofia. Diga. Tem alguma analogia com o que Freud fez diante da fala do neurótico, da fala do psicótico, que aquilo era considerado, deixa para lá porque é um doido, deixa para lá porque ele está falando do incoerente, que Freud parou para pensar? Bom, a ideia não é só Freud, muita gente tentou fazer isso. Não, peraí, vamos tentar botar ordem neste outro pedaço aqui. Quem sabe, né, exista ali uma outra ordem, não é isso? Digo, bom, o problema é que Freud achou uma ordem, depois Jung achou outra, depois o Adler achou outra, depois o Zondi achou outra, e os caras estão achando outras ordens até hoje. E haver uma pluralidade de ordens coexistentes significa literalmente que não há ordem alguma. Significa que todo este mundo é um mundo de meras potências, de meras potencialidades que pode se estruturar de milhões de jeitos. Entendeu? Então é por isso que nenhuma dessas teorias da psicanálise, nenhuma delas está certa nem está errada, porque ela se aplica a um certo número de casos. É isso que dizia o meu amigo Dr. Mirror, ele dizia, você já reparou que o psicoterapeuta freudiano tem pacientes freudianos, o junguiano tem pacientes junguianos. E assim por diante, quer dizer, o sujeito sempre arruma um problema que serve para o seu terapeuta. E, claro, tem problemas de todos os tipos. Então, são muitas estruturações possíveis. Se você não dá certo naquele terapeuta, você procura outro. Não é isso? Mas haverá outro paciente que dá certo com aquele. Então, isso vai confirmar a expectativa do terapeuta e ele vai achar que a teoria dele está certa. Mas está certa só para aqueles casos. Então, é isso que Leibniz chamava de harmonia pré-estabelecida. Quer dizer, períodos esquisitos requerem de nós um esforço de imaginação. Então é por isso que a narrativa histórica ela não pode ser tão linear assim. Você às vezes precisa recuar para dar uns conceitos sem os quais aquele período fica incompreensível. Agora, os livros de história da filosofia é tudo muito engraçado. Quando chega nessa parte, eu não consigo deixar de dar risada, né? Porque, veja a história de Diógenes, né? Diógenes, ele está profundamente impressionado por esta situação de atomismo, de isolamento e de infelicidade geral, então ele quer buscar um tipo de felicidade que se realize principalmente através da total independência e da total autarquia do indivíduo. Bom, em nenhum momento ele discute se esta autarquia é possível e se ela é desejável. E por que raios o indivíduo humano teria que ser tão independente do meio? Por que não bastaria só ele ser um pouquinho independente? Mas ele, onde ele vê um rato correndo pelo deserto, sem nenhum objetivo predeterminado, e ele ali tem um insight, ele diz, é isso aí. Quer dizer, o organismo que corre para um lado, para o outro, se não há nenhum estímulo em torno, ele está obedecendo apenas ao seu estímulo interior. Não havia ali um queijo para o rato correr atrás, nem tinha um gato correndo atrás dele. Então, ele estava indo para onde bem entendesse, de acordo com o puro instinto do corpo dele. Então, ele forma essa ideia de que a liberdade, a independência, a felicidade do indivíduo consiste em obedecer exclusivamente aos impulsos do seu organismo, sem ter em conta o ambiente em torno. A ideia, evidentemente, tão logo formulada, ela já revela a sua íntima contradição. Tá certo? Porque os impulsos do nosso organismo não são só do nosso organismo, eles são herdados. Eles são da espécie e não nós. Não é isso? Então, você tem fome, sono, etc, etc. Não enquanto indivíduo isolado, mas enquanto membro da espécie, porque todos os outros membros da espécie também têm. Tá certo? Então,
o impulso interno do organismo, longe de provar alguma autonomia sua, prova exatamente o contrário, prova a sua sujeição, né? A genética. Estava falando autonomia em relação a indivíduos concretos, né? Não, a todo o meio em torno. Pois é, a espécie não está no meio, em torno. Não, todo o meio, quer dizer, inclusive natureza. Então, o seu, vamos dizer, a ideia que ele tinha da autonomia do indivíduo chegava a tal ponto, né, que ele achava horrível, por exemplo, ter que comer. Mas comer é um sinal de sujeição. Se desse para não comer, seria melhor. Quer dizer, lamentavelmente, nós temos que comer. Mas há outras necessidades que nós podemos satisfazer mais facilmente. Por exemplo, o desejo sexual, tá certo? Não precisa, você realmente não precisa de ninguém para você atender o desejo sexual depois que inventaram a masturbação. Tá certo? Então, ele era um apóstolo da masturbação. Você quer mais autonomia do que isso? Não é isso? Hoje, qualquer psicanalista, né, de primeiro ano te diz, isso aí chama-se delírio de onipotência. Não é uma filosofia, isso é um sintoma. Tá certo? Mas na época apareceu esse chamado de filosofia. Mais ainda, como ele deve ser independente não só de outras pessoas, mas do meio social em torno, tá certo? Então, ele tem que atender os impulsos do seu organismo independentemente da situação e do local onde ele esteja. Portanto, se for preciso se masturbar em público, não há nenhum problema. Ele estaria dando uma aula e parava a aula, com licença, e dava um jeito na situação ali mesmo. Né? E as pessoas levavam isso mortalmente a sério. Está entendendo? Então, você veja, né, da academia platônica para isto aí, né, algo aconteceu. Isso é muito esquisito, esse negócio. Por quê? Não apenas é esquisito, mas não resiste à mínima análise de acordo com os critérios platônico-aristotélicos, o critério de gênero e espécie. Tá certo? Agora, acontece o seguinte, por uma ironia cruel, a concentração das atenções no tema do indivíduo, como ela vem junto com a perda, vamos dizer, do diálogo, da linguagem, etc., etc., ela também vem junto com a perda da capacidade de percepção do indivíduo humano por outro indivíduo humano. Quando você vê os diálogos de Platão, como é que ali se diferenciam os indivíduos? Cada um tem uma história, tem um nome, tem uma história. Seu fulano é filho do fulano, ele teve na guerra em tal lugar, ele é rico, ele é pobre, papapá, tem uma história, tem uma biografia. Não é isso? Então, isso quer dizer que, embora nem Platão nem Aristóteles tenham trabalhado o tema da individualidade, que só vai aparecer filosoficamente muito mais tarde, já aparece ali intuitivamente a noção de que a individualidade humana não se constitui somente da distinção espacial entre dois organismos, dois corpos no espaço. Mas há uma distinção de história, uma distinção individualizada, biográfica. Pois essa distinção no tempo de Diógenes se perde. Então, o indivíduo que esses filósofos buscam já não é o indivíduo no sentido biográfico, mas é o indivíduo no sentido realmente atomístico, de unidade, vamos dizer, fisiológica. Está compreendendo? Então, nós entendemos, por exemplo, que a autonomia, hoje nós vamos dizer, o legado platônico aristotélico já foi tão, vamos dizer, reintroduzido, tão fez raízes tão profundas na nossa cultura e depois ainda foi acrescentado a dimensão histórica e psicológica, etc., etc., que nós entendemos facilmente, quase que intuitivamente, que uma verdadeira autonomia individual consiste em você realizar uma vida, um projeto de vida, você conseguir chegar onde você quer, apesar da resistência do ambiente. E nós entendemos que, vamos dizer, a autarquia fisiológica não tem absolutamente nada a ver com isto. Não é isso? Nós entendemos, por exemplo, que o indivíduo ser capaz de não comer não o tornará mais livre nem mais autônomo que ninguém,
Porque isso vai dar um trabalho miserável, não é isso? E no fim você vai dizer, mas foi só isso que você fez? O que, que você fez durante a vida? Eu não comi. Essa é a realização da sua vida. Né? Isso nos parece uma piada sinistra, não é isso? Então nós entendemos que existem indivíduos mais livres e outros menos livres. E os mais livres nós entendemos aqueles que conseguiram realizar a vida que queriam. Não é isso? E não simplesmente deixar de comer ou ficar correndo para cá para lá como um rato. Quer dizer, a ideia de que você obedecer ao impulso imediato do seu organismo é liberdade em relação ao meio, nos parece uma ideia idiota, porque nós entendemos que esses impulsos não são a nossa individualidade, mas são a herança genética, pois são a espécie humana. Não é isso? Tanto que você, vamos dizer, esses impulsos se modificam muito ao longo da sua vida sem que você perca a sua individualidade. Não é isso? A fome, você nunca vai ter tanta fome quanto na adolescência. Não é isso? Adolescente, 12, 13 anos, come o dia inteiro, tá certo? E se você quiser fazer um sujeito de 25 anos comer assim, ele vai se sentir mal. Mas aos 25 anos ele só pensa em sexo. Não é assim? Chega aos 60, se você pensar, 50, 60, se você pensar em ter aquele nível de atividade sexual, você vai considerar aquilo um inferno. Tá entendendo? Pô, mas todo dia, pá, que qual é? Então, esses impulsos se modificam, se graduam e você continua o mesmo. Portanto, isso quer dizer que em cada fase da vida você tem que ter uma reação personalizada àqueles impulsos. Não é isso? Os impulsos são os mesmos, comer, dormir, sexo, etc. Não é isso? Mas cada indivíduo reage de uma maneira diferenciada conforme os seus valores e seus objetivos. E nós entendemos que a liberdade está neste jogo e não no próprio... Por exemplo, na simples independência mecânica do impulso do organismo individual em relação ao meio. Tá certo? Hoje essa concepção nos parece primária, tá certo? E nós entendemos facilmente que ela não resiste ao mais mínimo exame segundo as categorias de Platão e Aristóteles. Mas acontece que esse negócio de Platão e Aristóteles tinha se tornado incompreensível. Então, esses camaradas estavam de novo... vamos dizer, fazendo um esforço para filosofar desde o nada, tá certo? Sem ter, como os primeiros filósofos gregos, nem mesmo, vamos dizer, a tradição da retórica, porque os gregos já partem de uma discussão pública pré-existente, os filósofos gregos já têm aquele legado da arte retórica, eles não tinham mais nem isso, tinham praticamente, vamos dizer, uma sociedade na qual eles não eram nada e tinha uma, do outro lado, uma natureza, frente à qual eles também não eram nada. Então, como é que você vai filosofar a partir daí? Como é que foi fazer os primeiros rudimentos, né? Então eles começam a ensaiar teorias idiotas, que lhes parecem muito sábias naquele momento, né? Então, se nós encaramos desde um outro ponto de vista, que é, vamos dizer, a da coleção dos temas que vão entrando no repertório filosófico, nós não podemos negar que aí entram alguns temas. Né? Só para expor o que estava acontecendo aqui, nós entramos com vários temas. Temos da relação entre, vamos dizer, a inteligência individual e o meio. Tá certo? O tema da autorrealização individual, etc, etc. Bom, então, nós podemos dizer que aí se amplia os temas, mas se amplia para nós, não para eles. Se amplia para nós por quê? Porque nós conhecemos os temas platônicos, aristotélicos e mais estes. Mas eles não conheciam mais os platônicos e aristotélicos, não entendiam mais. Então, o que eles viveram de fato é uma tremenda restrição, um negócio enormemente compressivo, tá certo? E essa busca da liberdade no sentido atomístico da coisa reflete, no fundo, apenas um desespero, tá certo? E a total compressão das perspectivas. Nós vamos ver a mesmíssima coisa, né? em Epicuro. Epicuro vai descrever, vamos dizer, os átomos exatamente como o Diógenes viu esse rato. Quer dizer, é um bicho que corre daqui para lá, levado por nenhum estímulo externo, é apenas pelo desejo interno do seu próprio organismo. Quer dizer, há uma independência física. Tá certo? Quer dizer, a independência física significa ausência de laços, ausência de conexão orgânica. Mas note bem, como é que esses camaradas podiam, ao mesmo tempo, tá certo?
falavam da cidadania cósmica. Se você não tem nenhuma função, se não há nenhuma conexão com o meio em torno, você não tem cosmos nenhum. Quer dizer, o cosmos é exatamente um conjunto de, vamos dizer, de organizações, de códigos, etc., que lhe permite atuar organicamente dentro daquilo. Se não tem função orgânica, sobrou somente, vamos dizer, a individualidade física considerada no sentido atomístico. Tá certo? Não se pode negar que essas concepções vistas à luz do que hoje em dia as pessoas entenderiam mais como felicidade humana parecem francamente macabras. Quer dizer, são formas de autodestruição, evidentemente. Se o sujeito começa a estudar filosofia e depois ele vai para a filosofia, tem que morar no barril e se masturbar em público, digo, pô, piorou, né? E se o sujeito acha que fazendo isso ele está alcançando os píncaros da glória, fala, bom, aí que piorou mais ainda. Então, não se pode negar que essa foi uma época de profundo desespero. Eu não creio que nós possamos passar por uma época totalmente assim, pelo simples fato de que nós temos registros e mais registros e mais registros de conhecimento, tá certo? E é difícil que numa geração inteira não tenha ninguém capaz de decodificar aquilo para a geração seguinte. Quer dizer que, por lei das probabilidades, um esquecimento geral desse aí é quase impossível. Mas um esquecimento universal disso é impossível. Também não podemos esquecer que este período que nós estamos contando também não foi de esquecimento universal, mas somente local. Isso, quer dizer, ao mesmo tempo, em outro lugar, estão acontecendo outras coisas completamente diferentes, tá certo? Que normalmente não entram no repertório da história da filosofia, mas que talvez devessem entrar, tá certo? Mas, infelizmente, ainda não existe, vamos dizer, uma cronologia exata dessa, quer dizer, articulação desses vários tempos históricos simultâneos. Você vê que Erich Fegelin, quando começou a escrever a história das ideias políticas, ele acreditou que pudesse, vamos dizer, articular não uma narrativa linear, como a de Hegel, evidentemente, mas uma série de patamares que fossem sendo conquistados. E mais ou menos quando ele chega nesse período aqui, as coisas começam a se encavalar, porque o que acontece aqui não coincide com o que está acontecendo na Ásia, com o que está acontecendo na China. Quer dizer, dá a impressão que tem todas as possibilidades ao mesmo tempo. Então, não há mais narrativa, o que existe é apenas um mosaico. Não é isso? Então, a história deste período é enormemente complicada. Tá certo? O que eu estou falando aqui, vamos dizer, é ridículo em comparação com o material inteiro que teria que ser investigado. Porém, essas escolas fundamentais, que são, vamos dizer, os cínicos, para começar pelo próprio Diógenes, os estoicos, os epicuristas e os céticos, um fundo desse atomismo, desse materialismo, desta busca da felicidade na direção da autonomia, isso tem em todos. Tá certo? Por outro lado, também é certo que eles usam certos elementos que tiraram de Sócrates. Tá certo? Então, vamos dizer, por exemplo, a recusa da autoridade da sociedade sobre o indivíduo. Isso existe em Sócrates também. Só que nele tinha um sentido e nesse tem outro, completamente diferente. Quer dizer, Sócrates, ele é, vocês devem lembrar desta aula, ele é o próprio personagem do teatro grego que recusa a lei da comunidade em nome de uma lei superior, a lei divina. Como mais tarde farão os mártires cristãos. Se você me joga na arena, eu serei comido pelos leões, porque essa é a lei da cidade. Mas acima de tudo é a lei de Deus e eu vou seguir ela mesmo que o leão me coma. Tá? Isto é uma coisa, mas estes camaradas, eles não tinham lei superior nenhuma. Como poderia haver uma lei superior se você estava buscando a total autonomia do átomo isolado? Mais ainda, se você aderiu completamente a teses materialistas,
Se você só acredita na existência do que é, vamos dizer, orgânico, sensível, perceptível. Tá certo? Então, por isso aqui, não sei quem que falou, que perguntaram o que era de ordem, eles disse, é um... Eu acho que foi, quem foi que falou isso? Eu esqueci. Diógenes é um Sócrates que enlouqueceu. Sócrates, se fosse maluco, seria esse aí. Então, Sócrates apenas parecia maluco, em certo aspecto, mas, sob outro, parecia muito mais sábio. Tá certo? Mas o indivíduo que está imitando um rato que corre daqui para lá, que vai morar num barril e se masturba na frente de todo mundo, para você admitir que há alguma sabedoria nisso, você precisa muito de imaginação. Não é isso? É, por quê? Porque você está vendo que essa autonomia não é de fato autonomia. Você está vendo que é um enfraquecimento, o sujeito está caindo. Não é isso? E esta mesma inversão, que mostra uma espécie de culto da impotência, você verá em todas as outras escolas. No estoicismo mesmo, que o estoicismo é uma filosofia que já tem uma, de novo, a ideia do sistema das ciências, é um negócio organizado. Tá certo? É, mas não é certo, são 10:30 já, não tem mais jeito de a gente entrar no estoicismo hoje. Então, este período, conforme eu disse para vocês, ele é complicado, e eu não conseguiria de maneira alguma dar uma ideia dele numa aula só, e nós teremos fatalmente que desdobrar para a próxima. É, se for possível, se vocês me fizeram o obsequio de ler no meu livro Jardim das Aflições, os capítulos sobre Epicuro, nós poderemos abreviar um pouco e nos deter mais na escola cética e na estoica, que são de maior interesse para nós. A estoica, por ser uma escola organizada e que em certos momentos alcança uma grande dignidade científica, né? E os céticos, porque uma boa parte, vamos dizer, da argumentação cética, ela retorna à moda nas últimas décadas, inclusive no Brasil, tá certo? Então, eu creio que filósofos cínicos não há mais. Epicuristas, o último foi o Mota Pessanha, morreu, então não interessa mais, mas os céticos ainda existem, tá certo? Então, nós vamos ter que deixar isso aí para a próxima, tá bom? Muito obrigado.